Se nós ganhar, a Cara Oswaldo vai te chamar. A Cara do Mano Brown? Já me chamaram de Mano. Meia horinha, sem tirar de dentro e fazendo símbolo do infinito com os ovos na boca. Ele mama a esquerda e mama a direita. Ai, filha de uma puta, vagabundo, desgraçado, pau no cu. Vai se fuder. Aê, bombom! Pessoal, vocês têm refém? Pode mandar o papo? Se nós ganhar, não é pra ficar com essas armas? Pode. Ô, louco! Caralho! Mandou a brava, hein? Da Deja Vu. Desgraça de bombom, perdão. Só que se vocês perderem, vão ter que mandar 50 conto no meu Pix na vida real. Que isso? Que eu tô vendo. Você tá aí e aqui na sua vida não, esquisito? Manda aqui, ó. Ô, bombom. Caralho, fala, cara, pelo amor de Deus. É 2024, porra. Sua mulher. Ih, sai daí, ô pederasta. Ela é forte. Ela é o quê, cara? É, rapaz. Ela quer saber se ela bomba forte. Ela é forte? É, ela quer saber se ela é peida forte. Tô perguntando se ela é forte, pô. A tia arrebenta na porrada. Então ela aguenta a Gaia. Que isso, bombom? Ah, já deitava ele agora mesmo. Caralho, bombom. Fuso 88, perdão. Bora então? Azaralharam a taça da Copa ali, bicho. Tite, filha da puta. Conhece o Tite? Filho de macaco? Retardado mental, drogado, burro. Bora, Tite. Libera lá o GV e blá blá blá, desgraça do Luqueta. Blá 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 blá. Ó, né, vai. A gente vai mamar o bombom mesmo? Tá vamos acordado, fazer o né? Seguinte, ó. Nós vai perguntar pros reféns se eles querem sair ou não. Ó, se fecha. Eles quiserem. Não, filho da puta. Se eles quiserem. Se eles quiserem sair. Se fodeu, ainda bem que não tem isso. Se eles quiserem sair, eles saem. Senão eles ficam aí gravando, beleza? Nós não vai matar eles, nem vocês vão matar eles. Eu vou matar. Eu não quero nem saber, irmão. Vai morrer todo mundo. Então eles não vão sair, que eu quero que morre mesmo. Bora. Aparecer na minha reta, se eu for de polícia, eu vou descer mala. Então, galera, pera aí, ó. Assim que a gente der uns tiros aqui pra cima, vai tá valendo. Vocês ficam preparados então, hein? Não tem isso de tiro pra cima. Não, se prepare e aguarde. Tiro pra cima é minha rola, caralho. Eu quero que você entre, ô cabeludinho. Valderrama, filha. Não, assim não. Valderrama, filha da puta. Vai pra dentro, vai pra dentro, ô pigmeu. Entra logo. Vai, preto, filha da puta. Você vai lá pra fora? Quer ir todo mundo pra fora? A gente vai ficar filmando. Então vai lá, vai lá, vai lá, vai, vai, vai. Vem, Carlos Valdo. Tô indo. Tô blindado. Quem vai ficar na P1 aqui, fica na P1, pegou certinho. Bora. Valeu. Onde que o cara tá ali, Plínio? Tá na vai fazer frente. Tem um de frente pro. Matei um blindado. Coronel, né? E tem dois em cima. Um no pilar daqui de perto, outro pilar lá da esquina. Matou o coronel? Matei um blindado. Tá correndo a porta do blindado agora, que tá na P2 aqui. Tu matou o blindado, coronel? Matei. Ele matou um do blindado, tava de frente com a porta. Coronel, você sabe se tem algum pra baixo do blindado ali, descendo o cofre? Vou matar mais um agora. Tem sim. Tem um descendo o blindado ali. Tem um subindo também que eu já tinha visto. Na câmera ali, né? Isso, tem um câmera ali. Ô, X, tá quantos com você, X? Eu e mais três. Tô pensando em pegar a escada aqui já, mano. Matei outro lá em cima. Cara, eu ia falar pra tu fazer gigante, tá ligado? Quê? Ia falar pra tu fazer gigante. Senta P1, sobe. Senta P1. Tá suave na P1? Só as costas. P4. Pô, cara, até tinha esse comando depois, velho. Agora não, Zé Ruela. Vai vir aqui da escada, bicho, aqui, ó. Embaixo da escada, mata não. O cara da escada aí tá olhando ou não? Tô olhando. Eu tô vendo. Olha aí, índio, aí o cara aí. E aí, dentro dele. Ô, gato, filho da puta. P1? Puxa o P1. Ó, o Saitama na escada aí, ó. Matei um e tem mais um. Já entrar na escada? Tamo escada. Boa. Tem P2? Tem informação P2, que relaxa, caiu relaxa, já. Tem dentro da P2. Calma aí, deixa o coronel ver pra ele sem relógio. Tem na coluna 1, tem. Na primeira
Agora coloca. Ah, então cuidado aí. Cuidado aí a hora que você subir a escada, tá? Bateu? Eu não acho, sei lá. Caiu, morreu a escada, morreu a escada. O que é? Vou te matar, tem mais o quê? Saitama. Filha da puta. Esse homem já morreu, né? Sai. Pare, consegue abrir a porta pra mim? Até esquerda, mora escada, mora escada, mora escada. Segura P2 aí. Sai, tem mais o quê? Matei outro, matei outro. Matei outro. Ué? Caiu dois já, né? Vou, vou, vou. Tem mais o quê? Saitama. Filha da puta. Esse homem já morreu, né? Sai. Porra, irmão. Mora escada, mora escada, mora escada. Menos três dele. Pô, tinha quantos? Falta 20, eu acho. Falta 8. O escada P1 é vocês, né? Sim, tem mais um aqui. Embaixo da escada? Cara, esse cara é muito mole. Matei outro, matei outro. Hã? Vou, vou. Olha a escada aí. Respeita o deficiente, filha da puta! Tomando da onde, mano? Alguém atirou em mim, não sei da onde. Esse aqui debaixo da P2. Ah. Do blindado, cadê? Olha a escada aí. Respeita o deficiente, filha da puta! Bobo, bobo. Tomando da onde, mano? Alguém atirou em mim, não sei da onde. Esse aqui debaixo da P2. Ah. Do blindado, tá de boa? Tá, tá de boa, tô aqui. Ô, velho, cuidado pra tomar embaixo lá, hein. Tô de olho, tô de olho. Ah, morri! Não, morri, mano! Ai, não passa, eu tomei lá da P2, cara! Vou ver na live do Dileira, mano. Ah, nem fudendo! Se eu der a cara, ele derruba sem ouvir ele. Guion aqui na P1, caraca, dei mole, era pra ter matado ele, dei mole. Nossa! Tomei no meu cu, caralho! Cara, que bala! Vai tomar no cu, véi! Caralho, que bala, bicho! Caralho, mano! Tem dois P2, P1 eu não tenho informação. Sei que tem um P1. Não, dois P1. Passou um. Ó, passou um embaixo. Passou um. Tá ali, tá ali. Salão, matei salão. Tem dois. Boa, boa, boa. Boa, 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 boa. Deixa eu meter isso. Mira pra caralho, velho. Vamos de gato e rato agora, velho. Macaco! Macaco! Oh, ah! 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 Ao porra! Macaco! Perdão. Macaco! Oh, ah! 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 Ao porco! Ó, eu consigo ver o braço de um lá na P1 e dois aqui dentro da P2, eu acho. Cuidado, mano, você não pode dar muita cara que você toma, tá ligado? Ah, relaxa, eu tô bem no cantinho, tô bem no cantinho. Ruxou, ruxou. Ele tá em cima, ô, coronel, não, coronel, tá abre, viva, aqui, abre aqui, abre na escada, né? Não, não, ela foi pra mim, eu acho. Matei, matei o otário! É isso, mano, puta cara. Não, eu acho, sei lá. Matei, matei o otário! Caralho! É isso, mano. Russo ali nós, porra! Que não entra alemão, não! Ah, ah, agora eu quero ver. Ele foi passar a rádio com o coronel, o coronel, o coronel, caralho, pai! Faz a contagem aí, quantos que a gente já matou? Ah, tem uns três aqui, velho. Quem que rushou aí? Foi o coronel? Tem uns. Não, o cara tava passando a rádio com o coronel. Tomando cu. Então não é o, não é o careca, 4, né? 5, então falta 5. Tinha um cara... Zuckerberg, tinha um recruta aqui, na verdade, aqui, um rapaz aqui, rapaz. Ó, só aqui na escada tem 3, né? Ah, um cabelo de cagar pelado aqui, meio boi lambeu. Ah, é o Chacrinha. Ó, tem 4. Não, teve embaixo. 4, tem 4. Tem 4 corpos aqui. Só pode usar bandagem, tá ligado?
Ó, se liga, tem quatro corpos aqui na escada, tem mais... Quanto que tem ali na, no, no salãozinho ali, embaixo? Tem tá um... Dois salão. Chopei um. Ah, porra! Eu não vou puxar a escada aqui, foda-se. Eu vou tentar entrar... Agora que você ruxar aí, você me fala que eu vou tentar entrar blindado. Não, vamos junto, vem junto. Não, blindado não, vem comigo, vem pra cá. Então tá, tô indo aí, tô indo aí. Você tá em que lugar, ô... Tá no caixinha? Caixinha, isso. Roda o energético. Aí, já rodei, rodei. Tá curva. Vai se ruxar direto, tá? Pra subir. Sobe a escada, não para. Sobe a escada, fechou. Isso, calma aí. Vamos lá, 3, 2, 1, vai. Vai. Meu Deus, sou muito burro, mano. Vamos lá, 3, 2, 1, vai. Vai. Puxou! Calma, se empolga não. Para aí, para na coluna, calma! Matei mais um, coronel. Fica aí. Matei do fundo lá. Deve estar embaixo os três, coronel. Matei mais um, coronel. Peguei fundo do cofre. Peguei o fundo do cofre. Só tô lá embaixo mesmo. Você fica concentrado assim também quando tenta levantar seu pinto e deixar ele erguido por mais de 5 minutos? Toma no cu, filha da puta. Tropa da pipa, porra. Quanto? Isso aí, eu matei um. O Né vai falar com eles ali. Ai, caralho, deixa eu conseguir essa bosta. Meu Deus, é o caralho, viado. Porra. Foi eu, Vitor. Aê, cadê o bombom? Na moral. Você é vagabundo, hein? Aí, olha só, aquela portinha lá foi tristeza, tá? Cara, eu sou muito coronel, usado isso coronel. Aqui, ô, bombom, tu quer mostrar caralho, entra o bombom? Bombom, aqui comigo. Agora você pode fazer um TikTok de... Ah, não, velho. Bombom, vai se fuder, mano. Você é muito cara bom, vai tomar no seu cu. Agora você tem um TikTok digno agora. Eu te amo, cara. Você é muito burro, agora o cara levou do TK no time inteiro. Pô, tô tentando ser... Eu não dei não, caralho. Aí, porra. Cadê... Não foi, índio, foi o burro. O burro entrou na minha frente, o animal de teta. Burro tem o cu, seu vagabundo, desgraçado. Animal de teta, burro, aleijado. Meu pau no seu rabo. Seu cu fé, mas te vi meu buraco. Eu matei o índio. Olha só. Ô, viado, foi mal, você entrou na minha frente. Vou fazer o seguinte com vocês. Ai, isso é foda. Eu vou liberar vocês aí e a arma fica de brinde aí. Olha, ok! Eu vou chupar o bombom! Eu vou mamar o bombom! Eu vou estourar o pau dele de beijo! Vou chupar a careca dele! Fuja 88! Valeu, bombo, te amo, bebê! Bebê, peraí, eu já deixei de ô, bombom, você bota fé que eu fui ver as configurações de vídeo agora, viado? Rapaz, meu, tá tudo zoado, mano. Agora que dá uma ajeitada. Bye.